Bem, muito bom dia a todos e a todas. Bem-vindos a mais uma conferência do nosso ciclo de conferências ANJ BME21, um ciclo de conferências organizado pela ANJ em parceria com a Universidade Católica do Porto. Estamos a ouvir profissionais da economia e da política e começamos hoje a nossa ronda com os partidos. Connosco hoje aqui João Cotrim Figueiredo. Muito boa tarde. Muito bom dia, peço desculpa. Foi gestor empresário, foi também administrador da Compal e da Nutricafés. Esteve na Direção-Geral da TVI, Presidente do Conselho Diretivo de Portugal, é atualmente Presidente da Iniciativa Liberal e Deputado da Assembleia da República. João Coutinho Figueiredo, muito obrigado Muito por ter aceitado o obrigado nosso convite. É um gosto tê-lo a aqui. ti, Alexandre, e a Anjo. Muito obrigado e quem estiver a ouvir. Eu penso que um dos temas que temos falado mais nos últimos tempos é a questão salarial em Portugal. Há alguns números que achamos que são, no mínimo, preocupantes. Salário médio bruto em Portugal, aproximadamente 1.300 euros, muito baixo, e nos grupos dos 21 mais baixos da Europa. E se convertemos com o poder de compra, e a Iniciativa Liberal recentemente falou disso, estamos no penúltimo lugar da União Europeia. Em 2001, 4% dos portugueses recebiam o salário mínimo nacional. Em 2019, era já de 26% o valor dos portugueses do salário mínimo nacional. E em relação a 2021, não temos ainda o número, mas seguramente que teria subido esta percentagem. Recentemente, também notícia do Observador, 60% dos portugueses recebem menos de 800 euros e temos também a relação mais alta, das relações mais altas da União Europeia entre salário mínimo e salário médio, cerca de 60%, e muito fruto do salário médio que temos baixo também em Portugal. E eu penso que aqui a questão que podemos começar falando do salário mínimo nacional, é ou não urgente o aumento do salário mínimo e se as PMEs portuguesas, no contexto atual, aguentarão o aumento deste salário mínimo. Muito bem, eu não queria responder diretamente antes de, para não cometer um erro que às vezes se comete em Portugal, com frequência excessiva, de estar a discutir uma questão, não enquadrar ou nos seus motivos de fundo ou nos impactos que essa medida depois vai ter, e acabamos por estar a discutir parcelarmente coisas, tomar decisões e elas não jogarem umas com as outras e acabarem por um lado, nem resolverem o problema que supostamente eram supostos resolver e provavelmente criarem outros. Portanto, eu gostava de enquadrar isto naquilo que, na nossa análise, é um problema mais sistémico do que está a passar em Portugal e que depois condiciona muitas das coisas que vamos falar hoje, nomeadamente a questão dos salários. Portugal está numa posição reconhecidamente estagnada do ponto de vista económico, competitivamente muito fraca em relação a países que têm condições de base idênticas às nossas, em termos de dimensão territorial, população, qualificações, até passados muito pouco livres e sujeitos a ditaduras, mas todos eles conseguiram ultrapassar. Portanto, este primeiro problema da estagnação económica deve-nos levar a pensar o que é que está exatamente em causa, porque não é certamente um problema de falta de qualidade dos portugueses ou alguma coisa endémica ou genética que nos impeça de fazer melhor ou tão bem como outros. Em segundo lugar, mesmo que o sistema económico estivesse a gerar coisas que não está a gerar, crescimento e criação de valor, temos um problema social grave, vou-lhe chamar o valor social avariado. As pessoas não conseguem, se nascerem em determinados contextos, se tiverem determinadas desvantagens à partida, muito dificilmente conseguem sair dessa desvantagem, conseguem utilizar o valor social. O maior e mais importante deles é o sistema educativo, mas depois, ao longo da vida, há outros. O sistema de segurança social, o sistema de saúde, fazem com que as pessoas muitas vezes fiquem numa espécie de ciclo vicioso de desvantagem e de desfavorecimento do qual não conseguem sair. E, do nosso ponto de vista, isso tem a ver com a ausência de liberdade de escolha e de concorrência dentro destes setores, e é matéria que poderemos lá voltar. Em terceiro lugar, instalou-se em Portugal, e já podemos dizer que já tem décadas, uma cultura de dependência em relação ao Estado, ou às autoridades mais genericamente consideradas, que tem limitado muito a nossa capacidade nos tornarmos autónomos relativamente ao nosso próprio destino. E, como consequência dessa dependência, gerou-se também uma cultura de desresponsabilização, onde, nomeadamente na esfera pública, ninguém é propriamente responsabilizado por aquilo que não faz ou que faz mal. E temos, infelizmente, inúmeros exemplos disto. E depois um quarto problema que eu acho que começa a ser problemático, especialmente nesta altura em que vamos sair de uma pandemia e entrar numa fase de suposta recuperação, em que todos os outros países, de alguma forma, arrancam ao mesmo tempo que nós temos falta de ambição e de visão. Naquilo que são políticas públicas e, nomeadamente, naqueles documentos que mais sumarizam aquilo que devia ser um caminho. E essa falta de visão e de ambição
contrasta com outros países cujos planos de recuperação, por exemplo, eu já li, e são bastante melhores que os nossos desse ponto de vista, e dão-nos a entender que se calhar daqui a 2, 3, 4, 5 anos vamos estar outra vez a comparar muito mal com esses países. Este enquadramento eu leio porque há várias coisas que vamos falar que podem ter a ver com isso. Relativamente aos salários, o facto de os salários mínimos estarem a aproximarem sistematicamente dos salários médios e medianos e de uma percentagem crescente da população estar a oferecer salário mínimo, indica que o salário mínimo está a ser aumentado por decreto, mas não tem qualquer espécie de correspondência com os ganhos de produtividade da economia e com a própria alteração estrutural da economia. É grave. Está a ser alterado por decreto. Estima-se que hoje há mais de 800 mil portugueses, sobretudo no setor privado, a oferecer salário mínimo. Cada vez que esses portugueses são beneficiados, vamos chamar assim, por um aumento regulamentar do salário mínimo, as pessoas podem ter noção, mas o Estado leva metade desse aumento, no sentido em que há 11% de taxa social que o trabalhador paga, há 24,5% de taxa social que o empregador paga, e depois estas pessoas não poupam, se chegar ao fim do mês o dinheiro já não é mau, e a taxa média de IVA que paga naquilo que consome ainda vai andar à volta dos 14%, 15%. Portanto, isto é muito bonito, decreta-se centralmente salário mínimo que é pago pela iniciativa privada e 50% desse aumento reverte quase instantaneamente para o Estado outra vez. Assim é fácil fazer política social. E depois coloca-se a pergunta que tu colocavas, que é: mas isto pode ser feito sem olhar ao tecido empresarial e à real capacidade dos negócios e dos modelos de negócio e dos setores que suportarem estes custos? É evidente que isto aqui, perante salários tão baixos como temos em Portugal, há quase uma responsabilidade social que eu gostava que não fosse cinicamente usada pelo Estado para pôr os privados a fazer essa política social. E, portanto, é quase imoral discutir se devia ser 650 ou 710, mas uma coisa tem que ser dita. Não é através da erosão das margens de boa parte dos nossos setores, através de aumentos de custos de trabalho, que vais conseguir introduzir a alteração dos modelos de negócio. E se o fizeres, paradoxalmente, será à custa de uma maior automação e, portanto, de uma menor geração de emprego. Portanto, o que estamos a dizer é, nós temos uma série de setores, os mais conhecidos são alojamento, restauração, construção civil, de alguma maneira, retalho, onde há uma percentagem muito alta, em muitos deles mais de um terço de pessoas, que oferecem salário mínimo. Se pressionar é que o custo salarial seja um problema do ponto de vista da rentabilidade, a resultante vai ser maior automação e menos postos de trabalho. Portanto, até pode ter no curto prazo um efeito perverso, embora a longo prazo possa beneficiar a economia. O João fala aqui de um ciclo vicioso e às vezes dá a ideia que estamos, porque nós também na ANJ sentimos que há no fundo, em relação à política salarial e aos entraves ao aumento dos salários das pessoas, eu acho que, no fundo, sentimos aqui que há três áreas, não é? A questão fiscal, que contribui muito, a questão dos custos de contexto e depois também uma questão que é importante, que o João falava, da formação dos empresários e da sensibilização para esse ponto. Recentemente, também na sua entrevista no MEL, na sua abordagem no MEL, falava que da questão, um dos nós que falava é do crescimento económico, não é? 1% nos últimos 25 anos de crescimento, produtividade abaixo da média europeia, salário médio não sobe, e a fiscalidade é demasiado alta. Aqui a pergunta é, estamos mesmo neste ciclo vicioso? O que é que nós, empresários, devemos fazer para sair deste ciclo vicioso? Porque acho que aumentar o rendimento das pessoas claramente iria beneficiar a economia. Eu também falei no MEL, e aproveito que estar perante pessoas que percebem este tipo de argumentação, o nó górdio do nosso problema é a produtividade, de facto. E a produtividade é um conceito relativamente complexo e multifatorial, mas podemos dizer que tem muito a ver com o nível de investimento, com o nível de inovação, com a escala, ou pelo menos com a escalabilidade dos negócios, e com uma coisa que é pouco comentada, que é, vou-lhe chamar marca, para não chamar uma coisa provavelmente mais descritiva, que é o conteúdo emocional daquilo que se está a vender. Qualquer um destes aspectos, Portugal é relativamente fraco, e no investimento tornou-se mais fraco ainda. A escala dos nossos negócios, de facto, é baixa. O conteúdo de inovação que conseguimos introduzir naquilo que fazemos continua também a ser baixo, apesar de termos subido muito. A despesa em investigação e desenvolvimento, a parte de investigação é bastante mais importante do que a parte de desenvolvimento, ou seja, a ligação entre o conhecimento, a investigação pura e a investigação aplicada e a inovação propriamente dita. E tudo isso tem produzido estagnação na produtividade, e eu tive a ocasião de dizer no MEL que é mais grave do que isso. Nós, nos últimos 25 anos, perdemos terreno
em relação à média europeia do ponto de vista da produtividade. Portanto, outros estão a fazer isto bastante melhor que nós. Portanto, já não é só uma questão de não andar tão depressa como os outros, é em termos comparativos estamos efetivamente a andar para trás. Sem isso, nenhum desses problemas que estamos a falar se vai conseguir resolver. E todas estas variáveis que eu mencionei, em todas elas há coisas a fazer, e sim, há coisas a fazer no investimento relativamente ao enquadramento fiscal do mesmo. Por exemplo, não se percebe como é que em Portugal existe um esquema para isentar parcialmente o reinvestimento de lucros que as empresas retenham, mas é de tal forma complexo e limitado que acaba por ter muito poucos efeitos práticos. Eu cheguei a olhar para os números aqui há um ano, e é relativamente escasso o volume de lucros reinvestidos que acabam por ser isentos de IRC ou de IRC diferido. Portanto, devia ser claramente uma decisão tomada pelo país de não taxar os lucros que sejam retidos, independentemente do investimento aparecer logo no primeiro ano ou 10 anos depois. Porque a capitalização em si e a retenção de lucros é, e devia ser, a forma mais saudável de capitalizar empresas, devia ser em si um bem. Porque se não é aplicado imediatamente no primeiro ano, é aplicado num ano em que seja preciso mais resiliência, ou em que haja mais problemas no financiamento do setor bancário, ou o que seja. Portanto, capitalizar empresas em Portugal, especialmente depois de um ano e meio de pandemia, em que as empresas foram às reservas e consumiram-nas todas, devia ser uma prioridade nacional. O sistema científico nacional, muito mais integrado com as empresas do que está hoje, mas muito mais, e com prioridade ao desenvolvimento em vez da investigação. E ter em todo o sistema educativo e também na aprendizagem ao longo da vida, e aí está um bom desafio para os empresários, fazer com que eles próprios e as suas equipas de gestão estejam permanentemente em atualização, tenham em relação ao mercado internacional muito maior ambição para poderem escalar as coisas e percebam a importância do tal conteúdo emocional da tal marca. Se vocês imaginarem uma empresa de serviços de contabilidade que certifica contas e uma grande empresa de auditoria que certifica contas, o conteúdo do trabalho e as horas gastas e a formação que as pessoas puderam ter é basicamente a mesma. No entanto, a taxa horária que os produtos são vendidos pode ter uma diferença de 1 para 10. Claro. Porquê? Porque esta tem uma reputação, o que está a vender é reputação e segurança, não está a vender a hora de trabalho de contabilidade. Portanto, isto é replicável em milhares de setores, milhares de serviços, milhares de atividades, e que se não formos capazes de fazer isso, não seremos capazes de dar o salto de produtividade que precisamos, sem o qual não há aumento de salários, sem o qual este drama que estamos aqui a falar, este círculo vicioso de aproximar o salário mínimo do mediano e de não conseguir dar às pessoas um horizonte de crescimento salarial que permita fazer uma vida digna em Portugal, conduz àquilo que nós temos visto, que é passámos nos últimos 15 anos de exportar portugueses com poucas qualificações para passar a exportar portugueses, quase forçá-los a emigrar, portugueses com muitas qualificações, a tal geração mais qualificada de sempre. Bom, pegando em dois temas, produtividade e a questão da política fiscal, recentemente, há poucos dias, vi o relatório do Conselho da Produtividade, já de março de 2009, que referia que um dos problemas da produtividade em Portugal é a baixa capitalização das empresas portuguesas. Também em termos de IRC, e portanto temos aqui um problema de produtividade, também em termos de IRC, poderia ou não ser a política de IRC um incentivo a que os empresários, tanto na questão da produtividade como na questão dos salários, no fundo, se poderíamos ou não, nesta fase que o mercado está tão baixo, através do IRC, usar o IRC como ferramenta de incentivo aos empresários para que acompanhem a subida dos salários, nomeadamente do salário médio, para que consigamos ter este gap, esta diferença entre salário mínimo e médio, melhor. Partindo do princípio que só 3 em cada 10 empresas portuguesas também pagam é IRC, isso não também isso, é verdade. E vai para 75% só metade dos agregados familiares é que pagam IRS. Pronto, portanto temos aqui estas questões todas. Isto devia ser bom para um liberal, metade das pessoas não pagam imposto. Não, nós, não é não pagar imposto porque nem sequer ganhar o suficiente para pagar. Certo. Até se sentem um bocadinho desresponsabilizados porque não financiam o Estado em relação ao qual depois podiam exigir qualquer coisa. Portanto, não é esse o tipo de desagravamento fiscal que defendemos. E defendemos também, além do desagravamento, uma simplificação grande do sistema fiscal. E por isso não somos enormes partidários de incentivos fiscais para fazer espécies de engenharias sociais ou engenharias financeiras. Mas defendemos que não haja desincentivos fiscais. E em boa parte é isso que existe relativamente ao IRC e à tal retenção dos lucros que conduz à capitalização. Certo. Existe. Quer dizer, alguém que queira distribuir lucros em Portugal tem não só o IRC que já pagou antes de distribuir os resultados, mas depois os acionistas também são novamente sujeitos a imposto na sua esfera pessoal e isso conduz a taxas altíssimas daquilo que são rentabilidades de negócio. Mas se estivermos só a focar na capitalização, volta a ser importante ter um sistema que favoreça que as empresas
tenham, se sintam capacitadas para investir. Agora, isto implica várias coisas. Começamos, se calhar, pelo fim, que é eu ter capacidade financeira de executar um determinado investimento. Mas, antes disso, vêm as coisas provavelmente mais importantes. Eu identificar a oportunidade, e aí entramos na tal história de ter a ambição e a visão e a capacidade de olhar para fora, de buscar bons exemplos. Depois de detectada a oportunidade, que montar os recursos para conseguir executar essa oportunidade, incluindo os recursos humanos. E aqui entra a história dos salários. Em bons modelos de negócio, qualquer bom empresário, podemos discutir se há suficientes bons empresários, que é outra questão, também não quero deixar a classe empresarial, especialmente estando aqui na ANJ, fora da crítica, exatamente, porque também as merece e também tem que dar um salto qualitativo. Mas qualquer bom empresário percebe que, tão importante como ter uma boa ideia de negócio, e antes de saber como é que vai financiar, tem que ter uma boa equipa. E que, se tiver que lhe pagar acima do que essa equipa está a receber no sítio onde está hoje, deve estar disponível para fazê-lo. Porque se cortar cantos, digamos assim, por ser poupadinho nessa matéria, é receita para a desgraça, é garantir que não vai conseguir aplicar esse investimento com sucesso. Portanto, ideia, equipa, execução e depois financiamento. Financiamento, temos ainda uma parte fraca da questão, porque nenhuma destas coisas é, em nenhuma parte do mundo, totalmente autofinanciada. Portanto, capitalização é uma parte da resolução, é uma base de capitais próprios importante para fazer projetos que são mais ambiciosos, mas depois tem que haver alternativas de financiamento. E aqui também estamos muito mal, porque temos um setor bancário que há muitos anos está a lamber feridas de várias crises sucessivas e não tem aparecido alternativas de financiamento, nem no mercado de capitais, nem no capital de risco, nem na atração de capitais estrangeiros. Portanto, muita coisa a fazer. Desculpa ainda, se estou a ser um bocado... Não. Ainda antes de ir ao investimento... Estou a listar problemas, mas eles de facto existem e vão-se enraizando, vão-se tornando mais difíceis de resolver porque não os encaramos de frente. Ainda antes de irmos à questão do investimento, que será um dos próximos temas, falou aí um bocadinho da falta de, vou dizer, qualidade de alguns empresários, e não deixando isso. Nós sentimos que é extremamente importante e necessária a formação. Pegando na questão do IRC, o Dr. António Pires Lima dizia que poderia ser interessante utilizarmos o IRC, por exemplo, para beneficiar ou bonificar quem fizesse investimentos na parte da descarbonização, que é uma parte importante. Poderemos utilizar isso para motivar os empresários a fazer diferente? Ou acha... Eu não sou adepto de usar os impostos como de quase cenouras para as pessoas fazerem aquilo que não fariam de outra forma. Não é por mais nada, é porque complexifica, porque parece que o Estado tem sempre uma visão mais correta do que as próprias pessoas no terreno, e isso normalmente dá mau resultado, e sobretudo porque quando se mexe num sistema de incentivos, e não há maior sistema de incentivos que o fiscal, pelo bem e pelo mal, está-se a distorcer as coisas. Portanto, se começam a aparecer investimentos, ou postos de trabalho, ou esforços de descarbonização, só porque há um incentivo fiscal, aqui o só podem pôr entre aspas se quiserem, mas a verdade é que existe. Se as coisas acontecem por via e por motivo dessa distorção que se introduziu, anos mais tarde podemos chegar à conclusão, e não é tão pouco frequente como isso, que se afetaram mal os recursos. Não era por ali. Portanto, é muito mais lógico deixar que sejam as pessoas que estão no terreno, os empresários que estão no terreno, as pessoas que conhecem melhor os negócios e os problemas, a tentar encontrar uma solução. E só naqueles casos em que há um óbvio desequilíbrio de mercado que não está a funcionar bem da comunidade... Mas não existe agora esse óbvio desequilíbrio de mercado, já? Não, em termos de criação de emprego, não, porque o que é que está a acontecer? Mesmo empregos possam ser criados por via de um incentivo fiscal, se-lo-ão por via desse incentivo fiscal e não pela sustentabilidade de longo prazo desse negócio ou pela produtividade que esse negócio pode vir a atingir. Portanto, mais tarde ou mais cedo vão ser empregos frágeis. Portanto, é o tal efeito da destruição. João, falando aqui um bocadinho de um tema super importante também para os empresários, que é o investimento público ou privado nesta pós-pandemia, e de acordo com o relatório de estabilidade financeira do Banco de Portugal, o ratio da dívida pública foi de 133% em 2020, prevê-se que será agora 137% em final de 2021, tal compara com 101% para a média da zona euro em 2020. As projeções para 2022 são um bocadinho mais animadoras, 124%, mas continuamos a ter um problema de dívida pública e de endividamento. E esse problema leva ao subinvestimento público, leva também a dívida soberana do Estado e problemas que o Estado vai ter seguramente em fazer investimento. É também um facto que este PRR está muito focado no apoio ao investimento público, motor da competitividade e no potencial de crescimento a longo prazo. Contudo, o investimento privado, na nossa opinião, tem mesmo que ser potenciado.
Aqui a pergunta que se põe é como é que podemos, se ainda podemos e como é que podemos potenciar o investimento privado quando temos um PRR. O João falou de alguns países que fizeram diferente, nomeadamente a Grécia, a Espanha também, mas a Grécia ainda mais, vou chamar mais diferente. A Itália também tem um Itália também, ainda mais, também mais diferente também que o nosso. Mas como é que podemos potenciar o investimento privado, nomeadamente o investimento estrangeiro, para que a nossa economia possa acelerar? Há aí duas questões, apesar de tudo, diferentes, que é o tema de partida da dívida pública e depois o tema da potenciação do investimento privado. Há uma coisa sobre a dívida pública que tem que ser dita com toda a clareza. A dívida pública vai ter que ser paga mais tarde ou mais cedo. Não há outra forma de pagar a dívida pública que não seja com impostos. Ok? Portanto, nós podemos achar muita graça, chamar subvenção às coisas que vêm em 22 e 23, que é uma que são os eurobonds europeus, mas aquilo não vai ser pago por milagre. Alguém vai pagar, há um 60 cidadãos europeus, e não há dinheiro do Estado, só há dinheiro das pessoas, que o Estado, mais tarde ou mais cedo, pode ir lá buscar. Neste momento andamos a brincar aqui aos adiamentos, o limite dos 3% dos déficits de cada país está suspenso, as dívidas públicas tinham tetos que também temporariamente se permite que ultrapassem, mas mais tarde ou mais cedo se vai ter que pagar. É das coisas que mais me angustia, porque estamos um bocadinho a fechar os olhos à custa das gerações que vêm a seguir, que não tiveram culpa nenhuma das asneiras que estas gerações estão a fazer. Portanto, isto é altamente irresponsável e, eu diria, até imoral. Portanto, primeiro problema, temos um problema de base, mas que também só se consegue resolver, no caso português em especial, que é dos países que têm, penso que a terceira a taxa de dívida mais alta na União Europeia, se tiver uma base fiscal que, mesmo com uma carga de uma taxa inferior de imposto, possa produzir receitas suficientes para ir repagando essa dívida pública a prazo, e há de obrigatoriamente ter que ser um prazo longo. E também não temos que chegar a zero, evidentemente. Há um nível de dívida pública que é perfeitamente sustentável. Portanto, voltamos ao problema da bocada. Como é que o país gera, ou neste caso não tem gerado riqueza, o que é que é preciso, mudar? E por isso eu encontrei isto ao princípio. Nós temos que, de facto, ter uma atividade económica muito mais livre, com formas muito mais liberais de encarar quer o investimento, quer a geração de emprego, quer a própria produtividade como um todo. Temos que ter na parte social pessoas, e temos que ser capazes de buscar as capacidades das pessoas, seja qual for o contexto social em que elas tenham nascido, portanto, pôr o elevador social a funcionar, a tirar o melhor das pessoas, e temos de ter vou-lhe chamar em inglês, um level playing field, em que não seja necessário ter o cartão do PS para fazer determinadas coisas, ou estar encostado ao Estado para conseguir outras. Tudo isso são coisas que se dizem com relativa facilidade e que se fazem com bastante dificuldade, especialmente porque estamos nisto aos tais 25 anos. Okay? Portanto, a dívida pública é um problema de partida, é uma questão que já para mim já ultrapassou o financeiro, já entrou no moral, porque estamos a empurrar os custos para as gerações que vêm, e depois condicionam toda a parte do investimento que estavas a dizer a seguir. E aí, esta dicotomia pública ou privada está-se a pôr agora por anos em que o investimento público ou não existiu aos níveis que os vários orçamentos previam, portanto, foram um engano, se quiseres assim, eram proclamados, depois não eram feitos, ou acabaram por fazer uma espécie de crowding out, de esmagamento das oportunidades de investimento privado. Não há melhor exemplo disso do que as parcerias público-privadas. Estou a falar das não rodoviárias, evidentemente, não vem alguém citar as PPP. Desde que tiveram bons resultados. As tiveram resultados e que foram bem negociadas, sobre tudo isso. E nem preciso recorrer ao Tribunal de Contas que demonstre melhor qualidade de serviço e menor custo nessas PPPs. Nem preciso recorrer a isso. Basta pensar que, se eu tenho um problema de dívida pública e tenho uma necessidade de investimento também em serviços públicos, eu tenho que arranjar forma de os prestar sem ter que fazer os investimentos iniciais e garantir que há suficiente eficiência na aplicação dos recursos, que implica a existência de alguma concorrência. É que se não houver concorrência na prestação dos serviços públicos, nunca há um incentivo interno aos serviços públicos de se tornarem, de facto, eficazes e eu gastar o mínimo possível. E só existe em contextos onde haja, de facto, essa concorrência e onde os privados possam entrar de forma a aliviar também a parte orçamental que competiria ao investimento público. Mas o que é que aconteceu? Desde há 6 anos, temos esta lógica de geringonça, nem que para obter os votos e a aprovação dos partidos da extrema-esquerda. O PS resolve pôr todas essas lógicas na gaveta e dizer que não, que hoje é tudo o que tenha que ser feito em Portugal, a nível de prestação de serviços públicos ou até de infraestruturação do país, tem que ser feito com recursos públicos. Como não há recursos públicos e a dívida pública não permite que nos continuemos a endividar, basicamente eles não vão acontecer. Basicamente não vão acontecer. Nós estamos a queixar
da qualidade dos serviços públicos hoje, sim, não vai ser nada comparado com o que vai acontecer daqui a 2 ou 3 anos. Também, daqui a 2 ou 3 anos a Iniciativa Liberal pode ter maioria absoluta e resolve isso. Mas, na verdade, é mais um círculo complicado. É que se para resolver estes assuntos é preciso não precisar dos votos da extrema-esquerda, o atual xadrez político não prevê isso. Falou aqui de uma questão que nos preocupa a nós, aos jovens empresários que estão na esmagadora maioria entre os 30 e 40 anos, é quem vai pagar esta dívida no futuro. Podemos nós ter aí, ou prevendo-se alguma instabilidade social dada à crise que vivemos, ou já está aí, poderá ser mais preocupante, será a política recente, vou chamar a política Biden para o IRC mínimo e no fundo a taxação sobre as tecnológicas, que foi ontem aprovada no G7, isso poderá ser uma solução para termos mais alguma, principalmente destas empresas que... Também são dois temas diferentes. Taxação das tecnológicas, podemos estar, em alguns casos, acredito que estejamos, não conheço os detalhes desses casos, mas podemos estar perante abuso de legislação fiscal. A ideia é taxar nos países onde eles faturam, não é? Não... Pode haver planeamento fiscal demasiado criativo ou agressivo, etc. Esse é um tema. Outro tema completamente diferente, ao qual nos opomos, é uma taxação única a nível global. Mesmo na União Europeia, que estamos todos no mesmo chapéu. Mesmo na União Europeia, portanto, nós temos realidades económicas tão diferentes, temos níveis de desenvolvimento tão diferentes entre países, um mecanismo como a concorrência fiscal não pode ser usado? Tem que ser uma possibilidade. Se há outras vantagens que não podemos rapidamente ter, essa poderemos rapidamente ter sobre uma decisão política nesse sentido. E tem funcionado bem em países que têm vindo exatamente dessa base económica mais atrasada e têm conseguido recuperar à custa de sistemas fiscais que são bastante mais atraentes, nomeadamente para a atração de investimento estrangeiro. João, voltando um bocadinho ao tema do investimento, falou de PPPs, falando da relação Estado-privados, que é uma relação que às vezes parece um bocado entre polícia, nomeadamente da questão da autoridade tributária. O que é que podemos fazer para melhorar esta relação entre o Estado e o privado? Porque eu acho que nós concordamos que o investimento deverá ser público ou privado nos próximos anos e para avançar com isso. Essa é uma pergunta que tem uma resposta muito simples. Regulação forte. O Estado que nós gostaríamos fosse pequeno, gostaríamos que fosse forte também, e se há função onde eu gostaria que o Estado fosse forte, é na regulação. O problema é que eu estou a usar o condicional. Gostaria. Porquê? Porque olhamos para os casos concretos, e tivemos nos últimos 15 dias dois casos concretos. Um é a suposta nomeação da ex-ministra do Mar, Ana Vitorino, para uma entidade reguladora que vão criar agora, que devia ser o mais independente possível dos interesses do Estado e do partido que tem dominado o Estado, e o que vemos é exatamente o contrário. Portanto, uma desvalorização do papel da regulação, como se fosse uma espécie de compensação. Espero que não seja o facto de ser mulher do pior ministro que Portugal teve nos últimos anos, que seja currículo também. E tivemos também o caso, estamos a ter, há já não sei quantos dias, o caso da Anacom. Num dos setores mais importantes para o desenvolvimento de muitas indústrias, que são as telecomunicações, estamos há mais de 100 dias com leilões que ninguém percebe, já mudaram 2 vezes de regras durante o concurso. E perante um regulador que tem dado provas de uma falta de bom senso absolutamente tremenda. Portanto, a relação entre privados e Estado devia ser baseada em interesses mútuos, evidentemente, coisas bem negociadas e que pudessem se beneficiar mutuamente, mas depois muitíssimo bem reguladas, com duas características dessa regulação, quem fosse comprovadamente apanhado quebrar as regras que estavam convencionadas contratualmente, devia ser severamente punido, porque não pode abusar dessa confiança que lhe é dada. E, ao mesmo tempo, se cumprir aquilo que está no contrato e se com isso conseguir um excelente negócio, deve ser aplaudido por isso e usado como exemplo e não vilipendiado com o discurso de ódio ao lucro que vemos tantas vezes, sobretudo da parte do Bloco de Esquerda. Outro dos temas que falamos bastante é a questão da redução dos custos de contexto, que são claramente elevados em Portugal. Também, segundo o relatório do World Bank Doing Business 2020, estávamos num score de 76,5, ocupando a 39ª posição no conjunto de 190 economias. Entre os países da União Europeia, a 28, Portugal mantém a média, 14º lugar. É para nós um ponto essencial e que devia ser mais regulado, ou pelo menos ser feito de outra maneira. A pergunta é, devemos ou não, estamos a falar, o João falou, Ana, com telecomunicações, será a energia elétrica, outros problemas que os nossos associados falam, os combustíveis, outros problemas, como é que vamos resolver esta questão? Porque esta questão também, na nossa opinião, impacta na questão dos salários, porque são custos que os empresários têm, e de que forma é que o regulador nacional, / o europeu, pode ou deve interferir nesta questão?
Tens toda a razão. Acho que a maior parte das ineficiências ou das incompetências que há nessas áreas acaba por se refletir em custos para as empresas e para as pessoas, às vezes. Portanto, não é um problema de sumenos, não é só uma preferência na forma de gerir o Estado. Tem real impacto na economia e na vida das pessoas. Na nossa concepção de sociedade, de escolher uma forma de regular a relação entre Estado e privados é absolutamente central. Porque se queres assegurar concorrência leal, se queres assegurar que haja uma preocupação de prestação de bons serviços públicos, ao mesmo tempo que garantes margens suficientes para quem os estão a prestar. Se queres manter esse equilíbrio, tens de ter valores muito, muito fortes. Mas não basta. Mesmo que hoje em dia tivéssemos, nos 7 ou 8 reguladores mais importantes, pessoas da máxima independência e competência e coragem, que é preciso alguma, tens que afrontar interesses, mesmo que tivesse isso tudo, depois as coisas caem pela base quando tens um ministro das infraestruturas e obras públicas que vem publicamente entrar em bate-bocas e quase físicos com um privado que se queixou de um apoio que considera ilegal. E o que fez foi recorrer a um tribunal e acabou a levar uma reprimenda. Portanto, eu imagino alguém que esteja fora de Portugal, e nós precisamos muito de investimento de direto estrangeiro porque estamos descapitalizados, claro, como tu disseste. Alguém que esteja a olhar para isto e diga, o gajo em Portugal, se defender os seus interesses, vai ter um ministro de turno qualquer que nos vem tratar como lixo. E repara, eu nem quero defender aqui o Michael O'Leary, que é uma pessoa pela qual não tenho um particular apreço, em termos pessoais. E suponho que ninguém terá particularmente. Mas não pode ser. Ele fez, defendeu os interesses da sua empresa, recorreu a meios legítimos e foi descascado em público. Portanto, isto é tão importante como a existência do Estado, institucionalmente, de reguladores fortes. Tens que transmitir a quem quer entrar no mercado que vai haver condições estáveis de concorrência e de operação e que não vai ficar dependente dos humores de um ministro qualquer que tem mau feitio ou que acha que quer ser o próximo secretário-geral do PS. Isso não pode ser. Portanto, então o mais importante é garantirmos ao empresário que vem, ou ao investidor estrangeiro que chega a Portugal, garantimos estabilidade. Alguma estabilidade, claro. E como é que se faz isso? A pergunta é como é que conseguimos garantir essa estabilidade? Estabilidade política, estamos aqui a falar, não é? E de medidas. Política, sim, claro. É que só posso responder, Nas medidas que sejam... um bocadinho academicamente. Quer dizer, acertar à primeira, porque muitas vezes tens que mudar, mesmo quando sabes, se souberes onde queres chegar, às vezes tens que mudar porque não acertaste à primeira. Isso é péssimo. Ah, isso também é outra vantagem de ter sistemas mais simples, de incentivos e de impostos e de regras, etc. Porque tens menos coisas para ter que ajustar ao longo do tempo. Mas é absolutamente fundamental, acho que sim, e não há uma maneira muito simples de dizer, especialmente a investidores externos, que se calhar já olharam para Portugal, ou até já investiram e deixaram de investir, que agora é que vai ser estável. Portanto, isso é uma reputação e uma confiança que tens que ganhar, e mais uma vez, não é com gritaria pública de ministros que contribuís para isso. Um dos custos de contexto é seguramente o pagamento de serviço de dívida. Em Portugal, para além de ser mais caro do que a média europeia, temos também o outro problema, que ainda mais grave, que é do excesso de dívida das empresas portuguesas, excessivamente endividados. Também falando do relatório do Conselho da Produtividade, a falta de capitalização, como é que vamos, o que é que podemos fazer para capitalizar mais as nossas empresas? Há pouco fundos de capital de risco em Portugal, o tecido empresarial são 99,9% de PMEs e depois, se formos, provavelmente mais de 80% dessas empresas são micro em Portugal. O que é que podemos fazer? Tentar trabalhar mais com os fundos de capitalização? Não será também preciso formar mais os empresários portugueses a dizer que isso que é uma opção? Porque nós vemos com alguma dificuldade o empresário típico português ainda de uma geração anterior à nossa estar-lhe a dizer que vai ter um sócio de capital. Muitas vezes não é fácil e, portanto, é um tema que temos que ver com seriedade. O que é que podemos fazer? Estes fundos de capitais de risco são uma opção. Algumas fusões para criar alguma massa crítica nas empresas também podem ser uma opção. Aqui, no fundo, o que é que podemos fazer nisso? Começando pelo fim, é possível, de facto, tornar mais simples haver fusões e associações de empresas, que continua a ser um processo bastante complicado e caro em alguns casos. Sim. Okay. Mas isso também só vai ter algum impacto se houver 2, 3, 4 empresas saudáveis e depois que essa vontade de se associar se reproduza 100, entre 500 ou 1000 vezes para ter algum impacto. Mas os negócios têm que ser saudáveis para começar. E esse é o problema, não são, na maior parte dos casos. Eu tive muitos anos da minha vida ligado a empresas novas, startups, e com muito capital estrangeiro. E, invariavelmente, uma das coisas que os fazia apostar nos projetos em Portugal era a qualidade das pessoas que encontravam cá. Pode dizer, é a qualidade a um custo inferior ao que encontrava no outro sítio.
Sim, mas não era o principal. Era mesmo a qualidade que gostavam das equipas e, sobretudo, a componente técnica das equipas. O problema é exatamente nesta área que as pessoas têm mais pressão para sair. É nesta área que, para ganhar o mesmo salário líquido que ganhariam aqui, vão para a Holanda ou para a Irlanda, em que as empresas acabam a gastar menos 40% ou 50% do que uma congénita portuguesa teria que gastar para lhes dar o mesmo salário líquido. Isto é uma desvantagem brutal. E, portanto, estás a retirar, talvez, o maior argumento para atrair capital desse tipo. Capital que é muito racional, que é muito rápido a mudar de... Desde que haja um bom motivo, a ideia é boa, o negócio é bom, e lá está, a equipa, mais uma vez, sempre a equipa boa. Encontra-se muita gente dessa em Portugal. É uma das coisas que, pessoalmente, sempre me deu esperança, trabalhando com essa gente mais jovem. Hoje em dia, vendo a gente jovem que está na iniciativa liberal, encontras ainda muita gente com vontade de fazer coisas e que é boa. É mesmo, é intelectualmente forte, é capaz e é resiliente do ponto de vista de capacidade de ir à luta, etc. Portanto, se retirares, começares a retirar isso da frente, vais ter um problema adicional para recrutar esse tipo de investidores. O mercado de capitais em Portugal não vai funcionar, não tem escala para isso e é demasiado pesado do ponto de vista regulamentar e de requisitos de informação. Portanto, o segundo mercado que devia ter simplificado isso nunca acabou por funcionar. Sei que a nova responsável da Euronext tem ideias sobre isso. Espero que consiga avançar, porque isso poderia ajudar alguma coisa, mas também só ia ser útil para uma parte relativamente pequena do nosso tecido empresarial. Portanto, perguntas, formas de capitalizar, basicamente, a mais importante tem que ser deixar que os modelos de negócio gerem as suas margens e sejam, que a capitalização seja feita por retenção de lucros gerados e que essa retenção de lucros gerados atraia, porque já tens track record, já tens um ou dois anos de retenção de lucros que foram gerados com margens suficientes, que atraia parceiros, e aí tanto se me faz que sejam nacionais ou internacionais, até preferia que fossem nacionais, mas suspeito que, lá está, a descapitalização é genérica, que possam ser parceiros para fazer crescer na fase seguinte de desenvolvimento. Não podes contar com o sistema bancário. Não só porque está a lamber as tais feridas que eu falava há pouco, mas porque nunca teve vocação para apostar em empresas em fase inicial da vida. Nunca teve essa vocação. E ainda não tem. Sim, e provavelmente não é para isso que pode servir quando estás num mercado de massa, no fundo, em que tens que aplicar critérios relativamente uniformes, não que tens forma de ser eficaz a analisar situações que exigem um olhar mais individualizado, que é o que se passa nas empresas mais jovens, em que os negócios não estão testados, ou há problemas que ainda estão a ser resolvidos, não entram naquelas decisões por programação que os bancos hoje em dia têm que tomar a nível do crédito. O Banco de Fomento pode ser uma opção? Devia ser, mas começa tão mal. Porquê? Porque aglomera um conjunto de entidades de uma natureza muito diferente. SPGM, IAPMEI, o próprio Turismo de Portugal e uma componente de Banco de Fomento provavelmente dita, que estava embrionária desde o princípio. Depois, porque é escolhida para responsável uma pessoa cuja capacidade de olhar para a economia, para empresas e para negócios e para valor acrescentado é zero. Nunca teve qualquer relação com o mundo real das empresas, nunca arriscou um tostão seu em nada. E a única coisa que tem no currículo para ser nomeada para um cargo daqueles é ter estado no gabinete do Ministro da Economia durante uns anos. Mais uma vez, isto devia ser a última das preocupações. Depois, porque quando se olha para o papel que lhe está destinado, e sobretudo naquilo que devia ser mais central para o que estamos aqui a discutir, que é capitalizar empresas, o pacote que lhe está atribuído de capitalização são 1.500 milhões de euros. Mas está atribuído de uma maneira que a análise dos projetos que vão passar naquele crivo já não são aqueles que provavelmente mais rapidamente conseguiriam vir a crescer e gerar valor acrescentado. São aqueles que já têm algum tempo de existência. Admito que não correrem tanto risco possa ser uma variável útil, mas ao não correrem esse risco não estão a ajudar a parte da economia que mais rapidamente nos podia tirar deste ciclo vicioso. E, portanto, não vai ter nem a energia, nem o estímulo, nem a velocidade, nem a intensidade, nem a dimensão para fazer real diferença à recuperação da economia portuguesa. Sei que é um tema um bocado complexo e até se calhar levávamos a uma outra conferência, mas a questão falou das sociedades de garantia. Elas têm um peso enorme porque estão a garantir todas estes empréstimos que foram feitos às empresas. E é uma coisa que preocupa bastante os nossos associados, estão constantemente a perguntar-nos. Partindo do princípio que será uma questão difícil de acertar, o que é que poderá aqui ser feito? Ou que ideias podemos ter? Não tenho visto os números recentes, mas na crise de 2011-2013 foi uma das coisas que melhor funcionou.
E funcionou por uma coisa que, se calhar, em retrospectiva é óbvio, mas que na altura ninguém deu particular importância, é porque na expressão sociedades de garantia mútua, a palavra mais importante é mútua. Certo. É pelo facto de, tendo havido um conjunto de problemas naquelas empresas iguais, em média, aos que houve na economia como um todo, os problemas não ocorreram todos ao mesmo tempo. E ao não ocorrer todos ao mesmo tempo, permitia que os fluxos de capital que aqui estavam em jogo ocorressem em situações diferentes, em momentos diferentes. E houve, na altura, sabia isso, até porque estava envolvido em parte de gestão de algum deles, quase 20 mil milhões de euros de créditos garantidos mutuamente num sistema destes, que deu liquidez à economia numa altura em que foi absolutamente crucial. Portanto, eu não desgosto do sistema, eu acho é que ele é baseado em crédito concedido em termos tradicionais, é isso que é garantido em termos mútuos, ajuda sobretudo à parte de tesouraria, mas não é disso que temos estado a falar. Tesouraria é bom, porque garante que eu chego ao fim do mês ou ao fim do ano e ainda estou vivo e ainda posso fazer alguma coisa. Mas se é só isso que eu estou a fazer, não estou de facto a contribuir. Aqui mais uma vez, se devíamos ou não, de alguma maneira, reestruturar essa parte para que pudéssemos dar mais alguma folga de tesouraria às empresas, porque a partir de setembro eu acho que não temos nenhuma opção. Certo, não fingindo que sou especialista na matéria, sim, acho que o que se aprendeu com a boa operação, genericamente boa operação das sociedades de garantia mútua, podem ser úteis para o tema das moratórias, podem, e sobretudo podem ser úteis para tornar a parte mútua de garantia uma coisa um bocadinho mais ambiciosa, que é começar a garantir mutuamente também, ou gerar fluxos financeiros que possam mutuamente reforçar nas áreas mais arriscadas da economia e não só na manutenção ligada ao ventilador de uma série de empresas, porque foi basicamente o que se fez no princípio da década passada. João, estamos já a chegar ao final da nossa entrevista. Eu agora ponho aqui uma questão final, que é, no fundo, o que é que deve ser o empresário, que nós chamamos do século XXI, 2021, século XXI já vamos na terceira década, mas o que é que acha desafios e oportunidades para nós, jovens empresários? Nós que vivemos, quando começamos no mercado de trabalho, a primeira crise de 2010-2011, e agora estamos, eu diria que quase estaríamos em velocidade de cruzeiro já do mercado de trabalho, e levamos essas com outra crise. Estão perigosamente perto dos conselhos, porque é uma coisa e depois, que qualquer pessoa e depois, resolve, se calhar, o que é, por um lado, desafios e oportunidades, e acima de tudo aquilo que nós falávamos, de talvez o novo perfil, a nova mentalidade, se calhar do empresário desta nova geração, para que Portugal possa ser diferente, porque nós sentimos também que temos a nossa cota à parte e podemos contribuir com isso. Podemos e devemos. Bom, aqui talvez falo mais como alguém que esteve muito tempo ligado e fez toda a sua vida ligada a essa área do que como responsável partidário. A primeira resposta é o que é que deve ser um empresário do século XXI? Deve ser aquilo que quiser. E isto é mais importante, isto não é só uma resposta de circunstância, porque aquilo que uma pessoa quer é um misto das vocações que tem, das oportunidades que detectou e uma coisa que se pode chamar, vou-lhe chamar intuição, à falta de melhor, mas é sentir que é aquilo. E olha, isso, querem um conselho, mas isso de experiência própria, não é porque já que se aplica a toda a gente. Respeitem mais aquilo que acham que sentem. Respeitem quando pensam que apesar de toda a gente dizer que aquilo não vai funcionar, vocês continuam a respeitem isso mais. Porque se forem conhecedores desse setor, ou desse negócio, ou dessa realidade, provavelmente a vossa chamada intuição não é mais do que uma convicção que ainda não conseguiram traduzir por medos. Portanto, sejam o que quiserem, respeitem aquilo que os vossos mais íntimos digam e rodeiem-se muito bem. Rodeiem-se no projeto que estão a desenvolver e pessoas à volta do projeto que vos possam ajudar, nem que seja para vos poderem criticar, darem outros inputs, rodeiem-se bem. Nunca fiquem a olhar só para os pés, tirem o vosso umbigo da equação, pensem mais longe, pensem, alarguem. Nunca conheci ninguém que fosse particularmente bem-sucedido nesta economia moderna. Há alguns patrões de antigamente que se calhar faziam, mas nesta economia moderna não conheço gente que tenha sido bem-sucedida, que não se tenha sabido rodear muito bem e que não tenha, pode-lhe chamar humildade, mas eu preferia chamar capacidade de ouvir, porque vai aprender alguma coisa, vai poder corrigir alguma coisa, vai-se poder lembrar de alguma coisa. E, portanto, muita, muita abertura todos os dias. Há muito trabalho, às vezes é uma chatice muito grande, mas também dá muito gozo. Está cada vez mais nas pessoas, na qualificação delas. Mas é absolutamente fundamental, e as pessoas acham que isto é, quando nós fazemos a crítica que fazemos ao sistema de educação e à falta de valor social, parecem palavras de análise política, mas não, estamos a falar de, há 1.200.000 portugueses nesta altura no ensino até ao secundário. São 1.200.000 sonhos, são 1.200.000 talentos, são 1.200.000
Já viste as dezenas, centenas de milhares de miúdos, se calhar, estão ali, que têm qualquer coisa muito importante para dar e muito válido para dar. E não os vamos detectar nunca, ou muito poucos vão ser detectados. Agora, imagina isto colocado depois em projetos empresariais ao longo da sua vida, se forem verdadeiramente detectados e alimentados e estimulados, dizendo-lhes uma coisa tão simples, que é isso, dizemos no Incentivo Liberal todos os dias, tu és capaz, tu, não fiques à espera do Estado, não fiques à espera que te ajudem, faz tu primeiro. Há aqueles que não têm essa capacidade, por um problema de saúde ou de qualquer outra coisa grave, cá estaremos também, porque também defendemos que haja uma rede social. Não somos loucos de estado zero, não é isso que estou a dizer. Mas a esmagadora maioria das pessoas tem a possibilidade de fazer mais por si. E deve-lhes ser dito cedo, porque mais tarde isso vai fazer muito bem aos próprios e àqueles que estão à nossa volta e a todos nós. João Pedro Figueiredo, foi um gosto enorme tê-lo aqui. Muito obrigado por ter aceitado o convite e ter os contributos. Quanto a vocês, muito obrigado a todos e a todas que nos ouviram aqui e lá em casa. E dizer que o nosso ciclo de conferências continua já no dia 15 com o coordenador do Bloco de Esquerda, Catarina Martins. Até lá, muito obrigado. Contem com o Anjo para apoiar os associados, que é isso que nós temos aqui a fazer. Muito obrigado e boa tarde.